Ministério do Turismo e a TV Cultura estão juntos para levar mais cultura até você. E para você saber mais sobre o universo do audiovisual, convidamos o diretor de criação e animação, Kiko Mistrorigo. Oi, gente. Eu sou o Kiko Mistrorigo, da Pinguim Content, uma produtora de São Paulo. Eu estou aqui para falar para vocês de uma carreira super legal, uma possibilidade muito bacana de vocês encontrarem um trabalho gostoso para fazer ao longo da sua vida. Vocês que estão nessa fase final da escola, eu acho que agora é o momento de já ir pensando no que fazer, né? Eu, por exemplo, eu sou filho de médico, né? Meu pai já faleceu, mas ele era um médico. Não tenho irmãos, então a minha avó, uma avó italiana, daquelas bem bravas que eu tinha, sempre achava que eu deveria ser médico. E aí eu entrei para arquitetura, que já era bem longe da medicina, e na arquitetura eu fui entendendo... Arquitetura é um curso muito amplo, e eu fui vendo outras possibilidades. Além de tudo, eu tinha colegas fotógrafos, músicos, atores. Então, a gente vê que a arquitetura é um curso que abre muito a nossa cabeça. E aí, quando eu resolvi fazer animação, eu cheguei para essa minha avó e falei, então, eu vou fazer animação. Ela falou, ah, que legal, desenho animado. Com que você vai trabalhar? Porque ninguém acreditava muito nisso. Porque no Brasil não tinha quase nada sendo feito aqui, exceto para publicidade. E eu sempre assisti muita animação, eu vi muito Hanna-Barbera na minha geração, e eu, por exemplo, via o Manda-Chuva, que eu adorava, e via aquele poste com telefone, eu procurava o telefone no poste, procurava aquela lata de lixo toda listadinha, procurava aquele guarda vestido de azul, e eu fui percebendo que não tinha animação brasileira, então isso era uma ideia que estava latente dentro de mim. E na arquitetura, eu conheci a Célia Catunda, que é minha sócia até hoje, e nós abrimos a Pinguim em 1989. Então, já faz 32 anos. Puxa, faz tempo, hein? E a gente percebeu, naquele momento, no começo da década de 90, que existia aconteceu uma coisa muito importante no plano tecnológico. Começou a entrar o computador para nos ajudar a produzir animação, enfim, o audiovisual em geral, né? Mas a gente começou a entender o computador como uma ferramenta super importante. E a gente entrou de cabeça nisso. Começamos a trabalhar. E a gente queria fazer animação e foi procurar TV aberta, que naquela época não tinha TV a cabo ainda, né? Eram só 5 canais que a gente tinha disponíveis. E aí nós fomos atrás de onde era possível começar a ter um diálogo, que era com a TV pública. E na TV Cultura, a gente conseguiu veicular o nosso primeiro trabalho, que é uma série que chamava Rita, que é uma série de pequenos programetes de 30 segundos, que eles conviviam junto com a programação infantil da TV Cultura. A partir daí, a gente fez o Castelo Rá-Tim-Bum, a gente fez as Poesias Brasileiras, que era um quadro dentro da Biblioteca do Gato. E aí, depois, a gente fez o William Rá-Tim-Bum, a gente fez a direção de arte do William Rá-Tim-Bum. Enfim, aí eu me considero assim, sendo formado dentro da escola da TV Cultura, que a TV Cultura sempre, nunca menosprezou a inteligência da criança. E a TV Cultura sempre fez o que se chama, hoje em dia um termo que eu nem gosto muito, que é o tal do edutainment. Sempre fez um entretenimento com conteúdo que interessasse as crianças. O Castelo Rá-Tim-Bum foi líder de audiência, é uma coisa assim, é um fenômeno que aconteceu no meados dos anos 90. Aí, nós começamos a pensar em como produzir animação para valer. A gente tinha entendido que a nossa praia era o conteúdo infantil. E, especificamente, um público que a gente gosta muito de trabalhar, que são as crianças do fim da primeira infância. Vocês devem lembrar, quando vocês tinham entre 4 e 6, 7 anos, foi quando vocês perceberam como o mundo era interessante. Foi quando vocês, por exemplo, notaram que a praia, você em algumas horas chega, mas para chegar num outro país, em outro continente, você passa horas dentro de um avião. Então, são conceitos importantes. Nós constatamos uma coisa muito importante, que era, para fazer uma série de animação, a gente precisaria
procurar um outro mercado, porque a gente tinha já compreendido que uma série de animação que é muito cara, ela não pode ser paga, não é viável você fazer para um país só, para um canal só. Então, nós fomos até o mercado internacional, porque a gente viu que as séries que chegavam aqui eram todas, já tinham passado em vários países e tudo mais, e porque assim ela se viabilizava economicamente. E aí, é uma coisa importante vocês entenderem, e sempre, qualquer atividade que você for fazer, é sempre, existe uma certa união da classe, daquela atividade. Então, a gente procurou a nossa entidade de classe, que na época estava começando a funcionar bem, que era a BPI TV, que hoje em dia chama Brave, era a Associação Brasileira de TV, de Produtores Independentes de TV, e hoje é Brave, Brasil Audiovisual Independente. E é uma entidade que congrega as produtoras, e tem a ABCA, que congrega os animadores. Então, são coisas importantes a gente entender como funcionam esses mecanismos. É muito importante você que está começando uma carreira entender qual é a sua entidade, para já se engajar e trocar informações, saber se colocar melhor no mercado e tudo mais, né? E essa associação, ela tinha um projeto de exportação, que era o Brazilian Content, e nós fomos de cabeça, começamos a frequentar o mercado internacional. E aí a gente se tocou de uma coisa importante, que o Brasil não era nem um pouco conhecido na animação. Ninguém nem sabia que a gente fazia animação aqui, quando a gente fazia muita animação para publicidade. E esses eventos internacionais foram trazendo para nós uma bagagem muito importante. Foi aí que a gente conseguiu a nossa primeira grande produção, que foi o Peixonauta, em associação com o Discovery Kids da América Latina. Isso causou uma coisa super importante, que é esses resultados trouxeram para nós uma mudança da regra interna, da lei do cabo no Brasil. A partir de setembro de 2012, foi promulgada a Lei 12.485, que era uma cota que as TVs a cabo, para funcionarem no Brasil, elas eram obrigadas a veicular 3 horas e meia por semana de produção independente brasileira. Produção independente é que nem a minha produtora, é uma produtora que não tem vínculo com nenhuma empresa de mídia, nenhum canal de TV. Então, isso é super importante entender, que a produção independente, ela tem que funcionar, porque ela é, a palavra independente aí é tudo, porque ela pode propor projetos e conteúdos que a TV só compra, ou as plataformas, no caso, né? E aí, com essa lei, o mercado mudou. Então, para vocês terem uma ideia de proporção, é assim. Quando o Peixonauta foi pro ar, ele tinha mais uma série brasileira, só. 2 séries brasileiras. Depois da lei, em 3 anos, a gente teve mais de 40. Ou seja, a lei foi boa para todo o audiovisual de uma forma geral, não só para animação, mas mostrou para nós o que era um mercado. E essa proteção, que parece uma coisa imposta, ela é no mundo inteiro assim. Se eu fui tentar vender na França, eles olhavam assim para mim e falavam: olha, primeiro a gente tem a cota francesa, então sou obrigado a exibir cota, 50% da grade das emissoras tinham que ser produção independente francesa. Sobrava os outros 50%, que era dividido em 3. 2/3 era a cota europeia e 1/3 era livre. Ou seja, a chance era muito pequena, porque eles compravam dos americanos, dos japoneses, dos canadenses e tudo mais. E para esse mercado, para a gente poder entrar no mercado, a gente precisaria mostrar confiança e tudo mais. E antes do Peixonauta, a gente fez alguns serviços para o Cartoon Network, para outras emissoras de fora, para eles entenderem a nossa capacidade, porque essa relação é super importante, de confiança. Vocês vão entrar no mercado, quando vocês forem se apresentar para algum estúdio de animação, você tem que passar confiança, você tem que levar o seu trabalho, levar o seu portfólio, demonstrar o seu conhecimento, não só o conhecimento técnico, as suas habilidades artísticas, e entender também uma coisa super importante que eu sempre falo para quem está começando na área. Nunca um lado pode menosprezar o outro. Nunca o técnico pode menosprezar o artístico, nem o artista pode menosprezar o técnico. 50% para cada lado, que um depende do outro, e os dois, se eles não caminham junto, não funciona.
é uma equipe. Esse nosso animação é um trabalho em equipe. Então, a gente tem dentro da animação uma série de carreiras importantes. Então, todo mundo fala assim, ah, para fazer animação você precisa saber desenhar. Não é verdade. Tem os que sabem desenhar, os que são bons artistas, eles vão nas carreiras mais artísticas. Os que são mais técnicos vão se resolver em outras áreas. Eu vou explicar para vocês. Então, vamos lá. Para uma série de animação, primeiro a gente tem que ter a ideia. E essa ideia, ela vira uma sinopse, que é uma storyline, que a gente, são muitos termos em inglês, mas infelizmente é assim. É uma linha. Essa linha vai virar uma sinopse, pode ser uma, duas páginas. Essa sinopse depois vai virar um roteiro. Então, só aí, texto, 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 roteiro. Aí vai vir uma pessoa que vai transformar o texto, a linguagem verbal e linguagem visual, que é o artista de storyboard. Ele vai fazer uma, como se fosse uma história em quadrinho, com toda a sequência de acontecimentos e com os diálogos do lado. Depois, a gente vai pegar isso, esse storyboard, e fazer umas animações bem simplificadas, com uma voz guia que nós mesmos gravamos, só para a gente sentir o ritmo do filme, do episódio que a gente está fazendo. A partir daí, isso, obviamente, a gente vai perceber uma série de coisas, que a gente volta para o roteiro, dá uma arrumadinha no roteiro, e aí sim, com aquele animatic, a gente parte para a animação. E para entender uma coisa importante na animação, a gente grava as vozes antes, as vozes finais. A gente anima em cima do lábio, em cima, o lip sync é feito em cima da gravação de voz. Aí a animação é produzida, vem todos os animadores, a equipe, o pessoal que faz rigging, que ele vai pegar e botar as articulações nos personagens, vai preparar o setup, vai colocar os personagens no cenário e tudo mais. Aí vai para a pós-produção, que é uma pessoa que vai juntar cenário com as animações na frente, vai fazer os efeitos, os cortes. Depois vem a trilha sonora, depois vem os ruídos, que a animação sem ruído lá não funciona, tem que ter o ruído. E depois tem a entrega final, que são coisas super técnicas. Ou seja, deu para ver que tem aí uma série de carreiras diferentes. A animação, ela traz assim, um mundo à parte de possibilidades de trabalho. E a gente viu isso acontecer na nossa produtora. Não é uma carreira tradicional, é uma carreira relativamente nova dentro da animação em si, porque ela faz pouco tempo que o Brasil participa com tanta veemência. Assim. Então, acho que é uma carreira que eu adoro, e eu brincava quando meu pai estava vivo, que é uma carreira obsessiva tão quanto a medicina. Você precisa ser obsessivo, porque não existe meia animação. Meia medicina, então, é uma tragédia. Né? Então, não dá para nem imaginar os erros médicos, as consequências. Mas, no nosso caso, a gente pode errar mais, claro, mas é uma obsessão. Todo mundo que você for conhecer, o pessoal da área, você vai ver que são pessoas que têm uma obsessão de fazer aquilo, que não tem hora para parar. É muito difícil na vida a gente se encontrar numa coisa que a gente gosta de fazer, que a gente ame realizar. Isso aí é um privilégio de poucos, viu? Não é muito fácil você encontrar isso. Uma coisa que a gente lutou tanto lá na nossa entidade de classe, que era o Brasil ser criador também, não só animar para os outros países. Então, com isso, aconteceu uma coisa muito importante. A gente inverteu o fluxo de royalties. Antes, a gente assistia as animações estrangeiras e a gente pagava por isso. Então, um dos maiores fenômenos que teve aqui foi o Banana de Pijamas, que estourou no Brasil o licenciamento de produtos, e a gente pagou um dinheirão para os australianos que eram proprietários. Agora a gente inverteu. A gente exporta o Peixonota, a gente exporta o Show da Luna e a gente recebe royalties de fora. Isso sim é um grande resultado da animação. Né? E aí, com isso, ficou meio patente, como se todo mundo fosse obrigado a ter ideias. Às vezes, você não precisa ter ideias, você pode ser um executar, animar, assim como música, né? Tem instrumentista ele toca na orquestra e não tem problema, ele não precisa ser um compositor, não, nem todo músico precisa ser um compositor, assim como nem todo animador precisa ser um criador
ideias novas, né? É um trabalho em equipe. Então, vamos falar agora de processo de criação. Ideia. Primeiro, ela precisa ser uma ideia viável. Ideia todo mundo tem. Eu recebo um monte de gente que fala assim, olha, eu tenho uma ideia de uma série assim, tal. Como se aquilo fosse chegar para nós e falar assim, nossa, essa ideia eu nunca tinha pensado. Então, não é assim. São duas coisas que têm que ser desmistificadas. Não existe aquela ideia que chega e arrebenta. Assim como eu não acredito nessa romantização que muitas vezes é colocada, como assim, a pessoa vai tomar um banho, assim, de repente ela fala, tive uma ideia. Ela sai de lá com a ideia pronta, daquele explode de sucesso. Não existe isso. Eu e a Célia, por exemplo, quando a gente trabalhava fisicamente, a gente sentava um em frente ao outro, a gente troca ideias o tempo inteiro. Dos 40, 50 ideias que a gente teve, a gente fez duas. Então, essas duas, elas surgem assim, elas surgem. Então, eu lembro muito bem, um dia eu falei assim, puxa, e se um peixe pudesse viver fora d'água? Ah, com uma roupa, com água dentro, ah, que legal, tal. Aí passou uns dias, puxa, esse peixe, nossa, ele podia estar num parque e tal, ele podia trazer informações do mundo seco lá para o pessoal lá de baixo, para os outros peixes, ele ia ver pela primeira vez fumaça, ele ia sentir vento, ele ia ver um monte de coisa que ele não vê lá de baixo. Aí foi indo até ele ter uma amiga, que é a Marina, e ter o Zico, que é o trio que se forma ali. E ainda assim, a gente não tinha tido a ideia dele ser um agente secreto, de ter a Pop, deles terem que fazer um código de gestos para poder abrir a Pop. Tudo isso vai surgindo, ou seja, a ideia vai amadurecendo. E a melhor forma de você saber se a sua ideia é boa é quando você tem ela num dia, aí você dorme, quando você acorda, você lembra dela. Se ela fizer sentido, aí você fala, ops, vou continuar pensando nisso. Muito bem. Aí você tem que saber para quem você está falando, porque a faixa etária é muito importante no mercado e na direção para que você quer dar para a sua ideia. Existe uma divisão mais generalista do mercado de animação, que é assim, o mundo pré-escolar. O mundo pré-escolar são séries para crianças pequenas, até 4 anos, 5 anos, que tem mais música, mais dança, é mais estimulante como é a Vila Sésamo, por exemplo, um bom exemplo de série pré-escolar, Backyardigans, Pocoyo, são séries que elas estimulam as crianças que estão começando a perceber o mundo. A gente, como eu disse para vocês, a gente trabalha muito com a criança no fim dessa fase, que é uma fase de transição, que para nós é o que eu mais gosto, que é de 4 a 7 anos. E depois o mercado vai para cima, pula para o que eles chamam de, em inglês, kids, preschoolers e kids. Os kids são crianças de 7, 8 anos que já têm malícia, já têm um pouco mais de uma certa violência, né? Que é o maior exemplo que a gente dá é o Cartoon Network, é o que passa no Cartoon Network. São coisas que requerem mais ação e tudo mais, né? Então, isso é super importante. Se você vai falar com essas crianças, você não pode chegar, que nem chegaram para a gente uma vez, e falar assim, olha, eu tenho ideia de fazer uma série que fala muito de ecologia, do meio ambiente. E qual é a faixa etária? De 10 a 12. Eu falei, 10 a 12? Como que uma criança de 8 ou 12 vai se interessar pela ecologia, pelo meio ambiente? Ele está interessado em outra coisa, ele está interessado em desafiar, ele está em meio transgredir, entre aspas, claro. Então, isso é super importante para você já colocar a sua ideia no lugar. Segundo, a partir de você determinou isso, agora vamos pensar o seguinte. O que que faz uma boa história? Sem boa história, nada funciona. Boa história é personagem. São personagens fortes. Personagens conflitos. A gente tem que determinar, tem que saber se tem conflito, se esses personagens, se fica claro nesses personagens qual é a obsessão. Então, o deles, né? A gente tem que ter uma leitura imediata do que é esse personagem. Então, vou dar um exemplo para vocês. O Bob Esponja. Bob Esponja é uma coisa totalmente inesperada, né? Mas ele tem uma obsessão, que ele quer um
sempre um excelente funcionário da lanchonete. O Pernalonga, é aquele malaco que tá sempre ali, meio, né, sempre vem com a perna pra cima, comendo cenourinha, mas ele é um cara que tá ligado em tudo, e você já percebe que ele é super inteligente, super, tem reflexos rápidos, e ele engana todo mundo, né, no bom sentido. O Homer é Homer Simpson, é um cara meio ignorante, meio, tem aquela vida bem linear. No entanto, o que, que ele quer? Ele gosta de rosquinha, gosta de beber cerveja lá no bar do Mo, adora a família dele. Então, você percebe isso de cara, que ele é um típico paizão, barrigudinho, né? Meio tiozão. Né? E o Peixonato, que eu não podia deixar de dizer, é um cara que ele é obsessivo por cumprir a missão que veio da Pop. Ele só pensa naquilo. Então, isso facilita muito e já causa um prazer imediatamente no telespectador. Então, é muito importante vocês entenderem a clareza com que vocês querem transmitir e como a força dos personagens é tudo na história. Né? Esse processo criativo, ele não é, como eu disse antes para vocês, não é linear. A gente tem que ter bastante isso claro na nossa cabeça. Isso é um... Tem que deixar livre. Quanto mais livre for, ele vai, vem. Isso é... Eu gosto de usar essa palavra. Existe um certo sofrimento para criar. Não tem como. Você tem que sofrer. Às vezes, você tem ideia, você acordou de manhã, falou, pô, essa ideia é super legal, tal. Só que na semana seguinte, você começa a achar que é uma porcaria, uma droga. Aí você se deprime. Aí depois de um tempo, você volta... É assim mesmo, a gente tem que ter paciência. E a gente, no nossa faixa etária, a gente percebeu uma coisa super incrível, que tudo que nós fazemos na Pinguim, tudo que eu e a Célia criamos até hoje, é baseado em pergunta. E a pergunta é muito mais interessante que a resposta, muitas vezes, porque para você elaborar a pergunta certa, é muito mais difícil. Então tem o De Onde Vem. De Onde Vem é uma série que a gente fez com a TV Cultura e a TV Escola há uns anos atrás, que era uma menininha que perguntava: de onde vem o vidro? De onde vem o leite? De onde vem o sal? De onde vem o avião? De onde vem o pão? Aí o pão começa a responder para ela. E aí quando ela volta, ela faz um resuminho, que ela meio para a mãe, mas é para a gente também, então, baseado em pergunta. O Peixonauta era totalmente de perguntas, porque era sempre o Peixonauta perguntando as coisas, a Marina perguntando as coisas, a missão, é sempre um questionamento. A Luna, nem se fala, o show da Luna é... Ela fala o que está acontecendo aqui, a musiquinha já fala isso, é pergunta. O show da Luna é baseado em pergunta. E o Charlie, que estreou na TV Cultura, ele é um entrevistador de coisas, ou seja... Ele tem que elaborar as perguntas para entrevistar os objetos. É uma série que é totalmente baseada em perguntas. Então, no nosso caso, quando a gente determinou o público-alvo de 4 a 7 anos, a gente já entendeu que tudo que a gente fazia, tudo que a gente faz, é baseado em perguntas, porque essa é a famosa idade do porquê. Quem tem filho, quem tem um irmãozinho, quem tem acesso a uma criança nessa idade, sabe que ela pergunta o tempo inteiro. E é isso, a pergunta é tudo. Se não me engano, tem uma fala do Einstein que é assim: se eu tiver uma hora para fazer uma pergunta que vai ser crucial para a minha vida, acho que é isso, então eu vou demorar 55 minutos para elaborar essa pergunta e 5 minutos para responder. E é isso, é que a pergunta é tudo. A ignorância é que move a gente para frente. Quando a gente não sabe alguma coisa, a gente pergunta e vai para frente. Acho que é super importante a gente primeiro se perceber ignorante. É muito importante a gente ter essa consciência para poder ir atrás do conhecimento, ir atrás das coisas que a gente gosta, das coisas que a gente quer saber. Bom, agora eu queria falar um pouco especificamente do Show da Luna, para vocês entenderem como é feita uma série nesse sentido. Quando a gente percebeu que a ciência era tão... Eu sempre gostei de ciência, pela própria convivência com meu pai e tal, mas você vê que a ciência tinha um preconceito muito grande, principalmente com as meninas.
Então, a ciência, todo o geninho de ciência que era colocado para as crianças na TV ou no cinema, é geralmente menino. Então, era super preconceituoso isso. Era um menino baixinho, sardento. Ou seja, era um menino que provavelmente ele era um recluso, ele tinha dificuldade de relacionamento, principalmente com a sociedade em geral. Ele canalizava toda a sua energia para a ciência, então ele virava um gênio. O Dexter era o maior exemplo, que era um menino assim. E a irmã, uma menina que dança balé, que não está nem aí. O Dexter, acho que é um dos maiores exemplos de machismo que eu já vi, né? E então, a gente resolveu fazer uma série. Não por causa disso, mas isso foi vindo também na maturação da ideia. Foi vindo, falei, poxa, vamos fazer uma série. É uma menina que ela não tem nada demais. Só que ela não usa rosa. Ela provavelmente ia detestar se ganhasse uma vassourinha ou um carrinho de boneca no aniversário. Ela quer ganhar um microscópio, ela quer ganhar uma bola. É isso. Eu tenho um casal de filhos, eu lembro direitinho nos aniversários. A minha filha nunca gostou, mas ela ganhava, às vezes, uma Barbie, às vezes, uma coisa já preparando ela para ser dona de casa. E ela nunca gostou, e não, sem influência minha, acho que foi espontâneo. E o meu filho sempre ganhava coisas desafiadoras. Então, tá errado isso daí. E nós começamos a perceber também que existe uma preocupação em alguns países, como França, como Canadá, de estimular as mulheres para as carreiras científicas. Então, dentro da graduação, dentro da faculdade de química, física, biologia, ou engenharia nuclear, você vai lá ver, é 95% de homem. Isso nunca é bom. Sempre mais saudável quando você equilibra esse ambiente. Então, a partir daí, a gente foi tomando consciência que a série fazia muito sentido. Era uma menina que queria dizer para o público infantil que todos nós somos capazes de fazer hipóteses científicas. Que as grandes descobertas científicas, ninguém contou para o cientista. E ele foi lá, pesquisou, não foi no Google que ele achou a resposta. Foi assim que ele teve um momento que ele relaxou e usou a imaginação. Então, o show da Luna é pergunta, imaginação e música. Então, ela vai, ela faz a pergunta, se vocês forem ver o que está acontecendo aqui. Então, tem uma que ela fala da chuva. Fala, de onde vem a chuva? Então, a gente fala, para falar do ciclo da água, ela vai, ela faz essa pergunta, depois ela se transforma em gota, na imaginação. Então, tem uma parte importante dentro do episódio, que é o faz de conta. E ela vai ver todo o ciclo da água, e quando ela volta, ela faz o show para os pais daquilo que ela aprendeu. Cada episódio tem uma canção por episódio. São 186 episódios que a gente já fez. Estamos fazendo a sétima temporada agora. As canções são do André Bujanra e do Márcio Negro, que são canções engraçadíssimas, uma totalmente diferente da outra. E os roteiros são da Marcela Catunda, da Rita Catunda, a família aí, né? E da Camille Helms. E esses roteiros, para a gente chegar neles, tem uma coisa interessante. Tem uma fase anterior que a gente faz a chamada sala de roteiros. A gente sentava numa mesa com os roteiristas e a gente elegia 30 temas. Ah, vamos falar de magnetismo, vamos falar da Voyager, da nave que está explorando, ver se encontra vida fora da Terra, no espaço sideral. E dessas 30 ideias, a gente fechava em 5. Desses 5, a gente ia para 2 roteiros que viravam 2 episódios. Só que a gente tem, então, uma coisa muito importante, que é a consultoria especializada. Então, a gente tinha... tem até hoje, né, um astrofísico, uma bióloga, uma pessoa mais ligada à química, que nos dão subsídios. E muitas vezes, a gente conversando com eles nos trazem curiosidades científicas que podem dar um bom samba, podem dar um bom episódio. Às vezes ela é engraçada, às vezes ela é visual, às vezes ela é curiosa. Eu aprendi um monte com a Luna, aprendo todo dia, porque um monte de coisa eu não sei. E aí, com isso, a gente faz o roteiro, volta para eles para ver se a gente não está cometendo nenhum erro, faz o episódio animado volta para eles. Ou seja, isso é super importante, porque a nossa responsabilidade é não trazer informação errada.
nesse momento que a gente vive de fake news, a gente não poderia jamais trazer uma fake news para na TV agora ou na série. E aí, a gente teve um resultado sensacional. Primeiro, já deu tempo das meninas que assistiam a Luna já estarem no Fundamental 1 e quase indo para o 2, né? E a gente já soube por pais que eles falaram assim, nossa, minha filha, ela está querendo trabalhar com ciências, ela adora isso, ela só pensa nisso. Eu dei para ela um conjuntinho de química e ela está adorando misturar as coisas e ela está fascinada. Ou seja, é isso. Olha, isso aí foi o melhor resultado que a gente podia ter, que é realmente fazer a diferença na vida das crianças. E essa faixa etária tem um fenômeno que acontece no Brasil e na América Latina como um todo, que é assim, os pais assistem o conteúdo infantil junto com a criança, quando pode, né? Isso aí faz toda a diferença, porque a gente sabe que o aprendizado, quanto mais afeto ele tiver em volta, mais eficiente ele é. A criança nessa faixa etária, o cérebro dela está pipocando sinapses. Muito mais do que eu hoje em dia. Mas é uma quantidade absurda. E se ela tem afeto, se ela tem uma família ali com ela, que não precisa ser a família tradicionalzinha, pai, mãe, filho, tanto faz. É uma criação junta ali. Isso faz toda a diferença. Então, a gente percebeu que o nosso trabalho, a Luna especificamente, espontaneamente acaba acontecendo duas camadas de compreensão. Uma para as crianças, obviamente, que são para quem a gente fez, e para o adulto que está assistindo junto. E aí os dois vão aprender juntos. Então, quando eles estão no mesmo patamar, geralmente é o adulto e a criança, aí eles estão juntos. Isso é um laço afetivo sensacional. E a gente soube, por pesquisa, que a conversa continua. Então, de repente, a ciência virou assunto do jantar na casa das pessoas. E ela deixou de ser aquela coisa vista como coisa de cientista maluco, coisa difícil, coisa que só um doidão vai querer saber. Ou seja, de repente, o mundo acadêmico percebeu a Luna e começou a chamar a gente para a gente fazer, para falar com o pessoal da graduação e até da pós, principalmente de licenciatura em ciência, para eles perceberem que a gente estava mostrando para a criança o método. Então, não é conteúdo, é método, é forma de você olhar o mundo, observar, pensar, hipotizar. Isso é método científico. Então, isso aí é um grande resultado para nós. Por isso que a gente está na sétima temporada. A Luna foi muito usada, o show da Luna foi muito usado nas escolas, por causa das teleaulas. E a gente foi parar numa plataforma que é muito bacana. Existe uma plataforma americana que chama Discovery Education, que não tem nada a ver com o Discovery Kids, é uma Discovery Education. E são 50 milhões de alunos que eles abrangem, não só nos Estados Unidos, mas principalmente nos Estados Unidos, e que eles vieram atrás de nós porque eles perceberam que os adultos, nós, criadores, a gente tinha preconceito com criança, porque a gente achava, eu não, né? Mas o mundo achava que as crianças só vão entender certas coisas a partir dos 8, 9 anos de idade. E a gente já coloca isso lá de 4 a 7, assuntos complexos. E as crianças vão olhar aquilo, mesmo que ela não entenda exatamente o que é aquilo, ela já entendeu como que faz para ir atrás e que ciência não é verdade final. Isso é super importante. Eu aprendi que isso aqui é cientificamente comprovado. Acabou, ninguém mais discute aquilo. Não é verdade. A ciência são perguntas que geram perguntas. Então, tem uma máxima que se fala que, assim, a cada pergunta que você faz de ciências, você gera 4 perguntas. E a cada 4 perguntas, 4 cada uma. Então, é uma progressão geométrica sensacional. E não tem fim. E a ciência, esse que é o lado maravilhoso da ciência. Ou seja, a nossa área de animação, quando a gente cria para criança, a gente se depara com situações tão legais quanto essa, que mudou a minha vida, eu fazia o show da Luna, né? Mudou a vida de todo mundo que participou, todo mundo que está lá animando, editando, escrevendo, todo mundo aprendeu e todo mundo entendeu
a importância da ciência. E a gente vem fazendo isso desde 2014, que foi quando a Luna estreou. Quando veio a pandemia e o Covid-19, a gente já sabia que as ciências eram importantes. Então, para nós, foi muito legal, de repente. A ciência está em todo lugar, né? E era um dos lemas da Lunas. Ciência está em todo lugar, né? A gente usa a ciência o tempo inteiro, só que a gente não sabe. Por isso que é muito gratificante você fazer uma coisa que vai realmente fazer a diferença na vida das crianças. Então, eu acho que eu gostaria de passar para vocês um trechinho do Peixonauta, para vocês entenderem como que é esse peixe que voa fora d'água, para quem não conhece. Somente o Peixonauta e seus amigos podem ajudar. Míssil localizado. Juntos nós somos demais. Você nunca viu o Peixonauta assim. Acho que seria legal ver também que de onde vem, ele foi feito anteriormente à alta definição. Então, ele foi animado no mouse. Então, a gente animava no mouse, não tinha ainda equipamento, era uma coisa bem anterior. Então, você vê que o traço é mais grosso e tudo mais. De onde vem o fósforo? Lá da minha mochila, filhinha. É fogo. Ninguém entende as minhas perguntas. Eu entendo, Kikinha. Eu gostaria de passar, obviamente, o clipe da Luna que a gente mostrou para o mercado internacional, que é um teaserzinho, que a gente chama, que é 1 minuto e meio da canção, dela se apresentando, e a gente passava isso para as pessoas entenderem. A gente passou isso para um canal americano em 2012, que chamava Sprouts. Sprout é broto. É um canal pré-escolar a cabo nos Estados Unidos. E eles compraram a série. Foi lá que ela estreou. Estreou nas férias de verão de 2014. Depois ela veio para o Brasil na Semana da Criança de 2014 também, no Discovery Kids. E ela chamou a atenção por causa disso, porque ela trazia uma grande novidade. E o Charlie que está agora, ele tem um formato diferente, que ele fala, é como se fosse um programa ao vivo. Então, acho que esse é o grande barato do Charlie. O Charlie é uma série que é uma oportunidade das coisas poderem contar um pouco de si e também de reclamarem. As embalagens vão lá reclamar, que elas, no supermercado, elas são tão importantes, todo mundo olha as embalagens, compra o produto, depois você esvazia aquilo e joga no lixo da pior forma possível. Então, a gente fala de reciclagem, explica que a embalagem não pode ser descartada dessa forma. Ou seja, o Charlie é um suporte para muitos assuntos, todos baseados em perguntas. Por que são feitos todos esses bonecos mesmo? Quê? Esses bonecos de neve. São feitos de quê, afinal? Vocês falam sempre ao mesmo tempo? Não. E, por último, eu queria mostrar para vocês um clipe de um longa-metragem que a gente está fazendo agora, que é um trabalho que demorou muitos anos, que a gente terminou agora, que se chama Tarsilinha, que é um longa-metragem baseado na obra da Tarsila do Amaral. A gente tem um acordo com os herdeiros da Tarsila do Amaral de fazer uma personagem que pudesse divulgar a obra da Tarsila do Amaral mais para as crianças. E a gente fez um longa-metragem de aventura e a trilha que eu vou passar aqui desse clipe é uma trilha que foi composta pelo Zé Cabaleiro e o Zezinho Mutarelli, tem a participação da Nausete. Acho que é um filme que espero que seja muito importante para as escolas, porque ele traz um Brasil que ela está latente nesse momento que nós estamos vivendo agora, um momento difícil, e é um Brasil maravilhoso, que sempre existiu e vai continuar existindo. É só a gente vai esperar passar o pesadelo e depois esse Brasil vai aflorar de novo. Então, o Tarsilinha é isso, né? Ele é uma coisa que nos faz ver como o Brasil é incrível. O Brasil é muito rico culturalmente. Ele é... Enfim, não vou ficar aqui sendo ufanista. Tarsileca, garoteca, Tarsilusa, vai Tarsila, leva na mochila. Coragem sem fim. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado de entender um pouco esse nosso mundo tão particular.
Eu espero que muita gente tenha se estimulado e, no mínimo, ficado curioso para experimentar ou ir atrás de fazer uma dessas funções que eu mostrei aqui. E eu queria agradecer muito, adorei participar do Ação Educativa. Eu acho que quanto mais a gente mostrar possibilidades legais para quem está começando a vida profissional, melhor, porque eu acho que são tantas as oportunidades, e quanto mais a gente souber do que a gente pode fazer, mais chance a gente tem de acertar. E é uma coisa que eu queria dizer também, você não precisa acertar de primeira, viu? Eu mesmo, fui fazer arquitetura, eu demorei, depois fui fazer comunicação visual, depois que fui parar na animação. Isso aí é que nem o sofrimento da criação das séries. Faz parte. Você acha que é uma, depois você começa a não gostar, vai para outra, e uma hora certa. Eu acho que isso é um amadurecimento que acontece naturalmente. Então, acho que você tem que, nesse momento que vocês estão vivendo, vocês têm que estar aberto a tudo. Tudo é válido. Todo conhecimento que você puder ter é válido. Tudo que você puder aprender é válido. Então, boa sorte a todos e que todos sejam muito felizes. Bom, isso é o seguinte, como eu já tenho um bom tempo aí na carreira, eu tenho que estar o tempo inteiro atento, porque as coisas mudam muito rápido. Do começo para agora, eu posso dizer que tem uma mudança radical, que é o vídeo sobre demanda, que antigamente a gente trabalhava com programação linear. Então, o seu programa e vai passar a tal hora naquele canal. E hoje em dia, o acesso é total, né? Com as crianças, quanto menor a criança, mais ela nem sabe o que é quase programação linear. Isso é uma coisa. A outra, os aspectos tecnológicos em relação à produção. A gente pegou a transição, né? Bem o comecinho do computador sendo usado para fazer animação. Era bem diferente, a coisa foi se aprimorando. E a partir de um momento, você nem sabe mais se é computador ou não. Só tem computador. Então, eu cheguei a pegar um comecinho, mas eu não trabalhei tanto com isso. Só para vocês terem uma ideia, antes, na década de 80, existia um sistema de animação que era muito trabalhoso, que eram folhas de acetato, que era uma folha totalmente transparente, que era... A gente passava lá na máquina de xerox, que a pessoa já tinha desenhado numa mesa de luz, num papel branco, toda a animação. Então, a gente passava tudo aquilo no acetato. O acetato ficava só com o risquinho preto. A gente virava, passava a tinta de parede, látex, na parte de trás, ia preenchendo todos os espaços com as cores determinadas de cada personagem. Depois você esperava secar. Muitas vezes, cada cor você tinha que esperar secar também. Depois você virava aquilo. E vinha um filete preto para fazer o acabamento de tudo aquilo que você pintou. Cada frame. Então, você imagina que para o cinema eram 24 frames por segundo, mas a gente usava 12. Então, cada segundo você tinha que fazer 12 desenhos. Na televisão, 15. Era infernal. Então, era muito lento, muito caro. Então, eu peguei toda essa transformação. E isso facilitou muito, democratizou muito. E o que tem de novidade hoje em dia é que as pessoas conseguem experimentar fazer animação em casa. E põe no YouTube, e põe no Vimeo. E eu recebo um portfólio de pessoas que fizeram lá, tiveram uma ideia de um personagem, estão querendo entrar na área. O cara já manda a coisa pronta. Então, fora as redes sociais. Então, você tem milhares de coisas acontecendo ao mesmo tempo, fora o TikTok, fora o Instagram e outras que estão surgindo. É impressionante. Acho que isso não para. E o meu dever é ficar atento. Mas o impacto foi enorme. Bom, primeiro, como eu disse antes, nunca subestimar a inteligência das crianças, né? A criança dessa faixa etária que a gente trabalha é uma esponja que está absorvendo tudo à sua volta. Então, a gente tem uma grande responsabilidade de não trazer informação errada, de não trazer
vou trazer assuntos que não tem a ver com ela, né? Mesmo porque isso não vai fazer sucesso, né? Ela não vai gostar de ver. Mas, principalmente, a gente tem que trazer conteúdo. Então, eu digo que eu sou da escola da TV Cultura, que sempre teve isso muito claro, desde o comecinho. Qualquer um que trabalha na TV Cultura ou que trabalhou sabe disso. A criança, ela é colocada ali. Então, quando a gente vai trazer uma história, a gente tem que ter um conteúdo, não basta a história sozinha. E conteúdo sem história também não funciona. Então, a gente tem que pensar que o que é mais importante nesse momento é aquele conteúdo fazer uma diferença, a criança perceber e ficar fascinada com aquilo, e assim que ela desliga, ela vai usar aquilo que acabou de ver ali na frente, vai procurar e tal. E, como eu disse para vocês, um dos melhores termômetros de que aquele conteúdo é bom é quando os pais veem, quando o pai está assistindo o conteúdo com o filho, um olho está na tela, o outro olho está ali na criança. Conforme ele vai vendo aquilo incrível, a criança reagindo, ele fala, nossa, putz, super legal, e ele vai entrando naquilo. É isso. Esse seria um ciclo virtuoso de um bom conteúdo de TV ou de cinema e tudo mais. Eu acho que a gente tem sempre que considerar e que o estímulo ao diálogo familiar é muito importante. Isso você só consegue se você trouxer coisas realmente interessantes e fascinantes. Eu acho que esse é o nosso trabalho. É difícil, a gente tem que estar atento, não existe fórmula, isso é uma coisa super importante. Muitas vezes isso é colocado para nós como, eu vou fazer uma pesquisa aqui, vou ver que agora o que interessa é isso, é esse formato, é esse jeito. Se fosse assim, conheço um monte de acontecimentos, de produções americanas que eles adoram fazer pesquisa, que deram errado. A pesquisa certinha e tal, fez o negócio, não fez sucesso, porque não tem, na nossa área, isso é um elemento surpresa. A gente não sabe nunca se vai fazer sucesso ou não. Mas o importante é a gente ter certas orientações. Uma delas seria saber exatamente com quem a gente está falando. Bom, o diretor, ele tem uma responsabilidade a mais. Isso a gente não pode esquecer. Então, primeiro, tá a par de todo esse processo que eu descrevi, de todas essas funções, desde o roteiro, antes, né? A concepção toda da ideia, ele tem que estar lá presente. E o diretor, o bom diretor é aquele que ouve os outros, porque existe uma fama ruim que o diretor é aquele cara que se fecha e é isolado, ele tem as ideias e todo mundo tem que executar. Eu não sou assim, eu não gosto do trabalho desse jeito, eu acho que é um trabalho de equipe mesmo. E como eu disse para vocês, a animação, por as pessoas serem tão obsessivas pelo trabalho, elas têm que se sentir parte da equipe. Então, eu acho que essa liderança do diretor é super importante, ele saber que as pessoas todas têm que se sentir parte de tudo isso e saber como perceber se alguém está ali meio desanimado e tal. Poxa, tem que reconhecer o bom trabalho. Então, o diretor, ele é um líder. Mas ele é um líder que de uma turma que está junto com ele e não competindo com ele. Bom, surgiram muitos cursos, principalmente como consequência da mudança da lei que eu falei, aí, da 12.485, na Lei do Cabo. Um dos mais legais, eu acho, que é o do SENAC, que existe um curso de tecnólogo, que é um curso de 2 anos, que te dá um certificado de você já vai para o mercado, que abrange tudo, desde a ideia da produção, a parte técnica, 3D, 2D, stop motion, até a comercialização. Então, eu acho que esse é um curso super legal, que eu saiba, ele não é muito caro, o SENAC ainda tem bolsas. Eu acho que esse é o mais legal. Existem algumas faculdades que têm o curso de animação no curso de cinema, no curso de audiovisual, e acho que todos esses cursos são super importantes, mas o mais importante é você assistir
o máximo de coisa que você puder. Você vai atrás dos festivais, porque o acesso à animação ela é um pouco restrita. Você tem aí as plataformas, mas tem muita coisa acontecendo que você não sabe. Você tem que ir atrás dos festivais. É uma pena que o Animamundi, espero que ele volte, o Animamundi era um lugar excelente para a gente ver o que está acontecendo no mundo. Cada Animamundi saía, sem brincadeira, já que saía um monte de gente interessada em animação, porque ele é fascinante. A animação é um termo muito vago, até, porque você tem um monte de coisas. Né? E eu acho que é isso. Então, você tem que procurar assistir, além do curso, claro, você tem que procurar assistir muita coisa. Tem muita coisa, tem muito tutorial no YouTube. E, principalmente, você está atento aos softwares. Porque o software, você vier, por exemplo, procurar Pinguim para tentar fazer um estágio ou trabalhar lá, se você já souber usar algum software, faz toda a diferença. Então, por exemplo, a gente usa um software que chama Toonboom, que é um de animação 2D. Existem os softwares de animação 3D, que é um El Maya, que é... Bom, tem tantos outros que eu não estou nem me lembrando agora, mas todos esses, se você puder ter alguma experiência com eles, isso é muito importante para você conseguir já se colocar melhor no mercado de trabalho. Sem dúvida, como eu disse, a gente fazia isso antes, com acetato, fotografando em filme e tal, isso é infernal. Você não tinha como corrigir, isso é um dado importante. Com animação digital, você tem o preview, você vai lá, bate na barra de espaço, você já vê a animação, você já corrige. Você não tinha isso. Então, vou dar um bom exemplo para você. Assiste Branca de Neve, que é um dos filmes mais espetaculares que eu já vi. Até hoje, ele é espetacular. Mas, se você reparar bem, existe um monte de problemas técnicos ali que acabaram virando uma linguagem, virando um filme épico. Mas... repara só, quando a Branca de Neve vira de lado, aquilo mexe tudo, mas não tem problema, não estou desmerecendo o filme. É para você entender como a tecnologia mudou bem. Hoje em dia você tem um longa, que eu acho que é um bom exemplo, que chama Klaus, com K, que é espetacular. Ele está no Netflix e ele é 2D, mas ele tem um acabamento incrível e ele tem uma novidade tecnológica ali que, se você for atrás na internet, eles explicam. É complicadíssimo, mas é super legal. Eu acho que sem dúvida barateou e possibilitou tudo, facilitou totalmente a nossa vida, a tecnologia. Eu acho super importante, muito boa essa pergunta. Primeiro, a gente teve que conquistar a confiança do mercado, que eu disse anteriormente. Né? O Brasil era um intruso ali no mercado internacional, principalmente de animação, e a gente foi aos poucos conquistando, através da entidade de classe, através da agência de exportação e tudo mais, a gente teve que ter esse apoio. Mas, o mais importante é que a gente teve que mostrar capacidade, porque o Brasil tem uma fama, às vezes, de ser muito sexualizado, né, pai? Por causa dessa fama de carnaval e tal. E aí, de repente, você vem lá com uma série pré-escolar daquele país que tem aquele carnaval exuberante, como assim, né? Então, você teve que quebrar todas essas barreiras. Né? Até hoje a gente quebra barreiras. E o Brasil tem uma linguagem diferente. A gente passa muita afetividade nas séries de animação. Os personagens se abraçam, se encostam, um presta muita atenção no que o outro está dizendo, um se preocupa muito com o outro. Então, isso chamou a atenção do mercado. Sempre comentam para a gente, nossa, o Peixonauta e a Marina, eles estão sempre um querendo ali, um sabendo, eles se abraçam para comemorar. É isso, a gente é assim, né? Então, eu acho que a gente conseguiu romper uma barreira. Eu acho que essa geração que liga ou uma plataforma digital ou a TV e vê séries brasileiras convivendo com séries estrangeiras, ela certamente
vai diminuir muito uma coisa que nos atrapalha bastante, que é o nosso complexo de inferioridade com relação ao mundo. Porque ela fala, pô, eu sou participante do mundo. Eu, quando assisti a série e tinha neve ou manda-chuva com aquele telefone no poste, eu achava que a gente estava de fora da história. Porque tudo, o Charlie Brown, tudo aquilo, era um mundo que eu olhava pela janela na rua e não tinha nada a ver com o meu mundo. Acho que isso faz muita diferença. Então, quando a gente está lidando com criança, a gente tem que ir aos poucos trazendo informações e, na medida em que a nossa produção começa a ir lá para fora, esse reconhecimento não é um reconhecimento no sentido mais moral, é um reconhecimento cultural muito importante. A gente, obviamente, não pode fazer uma coisa super regional, porque ela não vai funcionar lá fora. Porque quando ela é muito regional, você tem que explicar tanto o porquê daquilo que ela não rola. Tem que ter uma certa linguagem universal. Mas aí que é legal essa dosagem, né? Que acaba sendo sem querer, não é uma coisa muito científica. Por exemplo, Peixonauta. A trilha sonora era do Paulo Tati. E tinha berimbau, tinha sanfona, tinha coquinho. Era uma instrumentação toda brasileira. Não brasileira chavão, só uma bossa nova, um sambão. Não, era brasileira regional. A gente fez uma série, uma coprodução com o Canadá, que chamava Cantando com Ping Pong, que era uma passarinha cantora, um cachorrinho músico e tal. Tá aí nas plataformas, tá no ar. E a gente teve uma coisa incrível. Quando a gente foi conversar com os canadenses, uma conversa de roteiristas, eles falaram assim, bom, vamos falar de música. Ah, então, a gente tem aqui no Brasil baião, chorinho, samba, maracatu, maxixe, guaranhas. A gente foi indo. Aí os canadenses olharam assim, e que a gente tem? Eles não tinham. Porque a gente, não estou desmerecendo o Canadá, mas a nossa riqueza é absurda, principalmente de música. Então, tudo isso vai para fora. Tudo isso é divisas. A cultura, ela é super importante como setor de exportação. A gente tem que exportar a nossa cultura por vários motivos, além de ganhar dinheiro, além... Isso é óbvio. Tantos países fazem isso e a gente sempre pagou por isso. Então, chegou a hora da gente começar a vender também. Bom, pessoal, espero que tenha esclarecido bastante as dúvidas, que vocês tenham se entusiasmado com essa área tão bacana da animação e que, de alguma forma, isso faça alguma diferença na vida de vocês. Eu gostei muito de participar do Ação Educativa. É sempre um prazer falar do que eu faço, porque eu tenho muito prazer com o que eu faço. Eu acho que isso é uma coisa que eu consegui e que me faz muito bem. Eu acho que todos nós temos que fazer o possível para buscar o que a gente gosta de fazer, que, repito, não é fácil, mas vale a pena a gente tentar, tá bom? Obrigado. Onde estiver, leve cultura com você.